Falar com ele. Falha muito, não falha muito. Aí é de tarrafa, os menorzinhos vão soltar. Vamos jogar outra vez. Mais aí, ó. Menorzinho, vou soltar. Jogar mais um. Galera, tá fazendo a pescaria diferente pra vocês aí, ó. Pescaria com tarrafa. Pegar um peixinho pra comer. Vamos ver se vem alguma coisa aqui. Costuma dar muito aqui, cara preto de lá. Aí, ó. Tilápia, como tá agora? Cara preto. Olha aqui. Ó, cara preto. Essas carazinhas pretas que nós estamos soltando. Vamos lá. Colher lá. Vou dar mais um lá dentro agora. Só andar pra frente. Transparente lá, o chave aqui. Dá pra ver o que? O peixe. Tem peixe, tá lá dentro.
Lumbago. É muita coisa, olha só. Muita cara preta, pequena. Um bagre pequenininho. Esse que é perigoso. Bom, uma salbinha? Não, bagre mesmo. Eu nunca, nunca fui numa pescaria assim, tem um monte de peixe. Não, mãe? Não. Eu costumo ver que o papel passou demais. Pode vir, filho, ver o Vitória. Deixa aí, filho. Olha aqui, tá? Ó. Vamos lá tirar. Ai, eu nunca vi num lugar desse. Aí. Tilápia. A preta bonita. Cara preta bonita. Aí em cima aí, ó. Nossa.
machucada. E aí, galera? Desatei. Vai embora. Pessoal, lugar top para pescar. Muito peixe. Olha o manguezal e o tamanho. Grande. Tá por fora da tarrafa. Pessoal, vê por fora da tarrafa. Essa daí é maior, né? Olha aí. Daí é o brinde. Isso é grande. Pode soltar, não. Por fora da tarrafa. Grande, pessoal. Tilápia grande. Deixa devagar. Olha lá, olha lá. Mostra lá. Aí. Tá lindo. Tá por fora, parece? Aí, pessoal. Aí, tilápia bonita, coisa linda. Vou dar mais uma, vamos embora. Tá com muito peixe. Cara preto, só tem muita coisa. Não é pra soltar, não, amor. É, galera, a última tarrafiada. Já tá finalizando o vídeo por hoje aí. Valeu.